Olá pessoal, cá estou eu mais outra vez, não é domingo, mas prontos. Hoje é quarta-feira, sim, quarta-feira, e estou aqui no Sobreirinho, Conselho de Tomar. Nunca aqui vim, não sei se isto presta ou não presta, nunca cá vim, logo se vê. Passa aqui o Rinabão. Aqui será o primeiro local de descanso desta pedalada semanal número 2. Licença, está para o almoço. Uma ponte aqui gigantesca. Vou atravessar agora para a outra margem do Rinabão. Bora lá. Vê se consigo. Vou subir aqui esta subida manhosa. Uou, segura-te. Não, antes que eu molhe. Se fosse com câmara de capacete, epá, a coisa aí já mudava. Agora isto não é de capacete, nem uma GoPro, onde for é diferente, é pessoal. Ande lá então. É muito fixe. Lavancos, vai lá, vai. E cá estou eu na outra margem. Thank you.
na secura. Isto é de areia. Aqui está o bicho.